Exatamente. Vamos nessa? Vamos, que vamos. 1, 2, 3, 4. Ai, que cansada! Oi, povo! Vem comigo, vem com a dona! Esse foi o Sonia Lima dos teclados com Babu Zé, fortalece! E aí, Babu Zé, você gostou do show de hoje? Gostei, parabéns! Tava animada, arrasou nas coreografias, saiu bastante! Bastante, tchau! Não vem cá, mulher, os agradecimentos, tava nervosa hoje? Não, um pouco, tchau! O público tava eufórico. Vem cá, se aproxima um pouco aqui da câmera. Fala um pouco dessa make, chega mais perto. Fala um pouco da make. É, minha make que eu fiz tá bonita. É um batom que virou blush, né? É, tchau. Como sempre, tchau, maravilhosa, tchau. Super simpática, super atenciosa. E é isso, beijos. Vem comigo, vem com a dona. Em nome de Vodka e Vova, a mistura.